agora de Punta del Este. Estamos indo para Montevidéu. Ontem foi bem bom, a gente juntou com a galera do hostel, fez uma comidinha, a gente conseguiu dar uma passeada na praia. De manhã a gente estava só pelas ruas mesmo, comprando algumas coisas, comprando roupa de frio. E não fomos a Casa Pueblo, tava acabando dando tempo. Basicamente foi isso. De noite a gente foi pra praia também, mas estava muito frio. Tá muito frio aqui em Punta del Este. Na verdade, tá muito frio no Uruguai no momento. Então é isso. Estamos indo pra Montevidéu agora. Em Montevidéu provavelmente vamos ficar 2 dias ou 3. Vamos tentar trocar os reais pra dólar, porque disseram que no Uruguai, no, na Argentina, vai ser melhor de entrar com dólar do que reais ou pesos uruguaios. Então a gente vai tentar fazer isso. Conhecer um pouquinho de Montevidéu, que também não tem muita coisa para fazer, assim, é turísticozão, então é andar pela cidade e tudo mais. De lá a gente vai pegar uma balsa para Argentina, para entrar na Argentina. Corrigindo, vamos para Colônia do Sacramento. Lá a gente pega a balsa para poder entrar na Argentina. Então, galera, eu queria compartilhar com vocês uma coisa interessante aqui do Uruguai. Tanto o Uruguai quanto a Argentina tem a maconha legalizada. Então, quando a gente estava em Valizas, eu fui tentar ficar num hostel. E no que eu cheguei, o rapaz pegou, mostrou o hostel e tal. Só que tava muito caro. Eu falei assim: ah, não vai rolar. Aí, quando eu tava saindo, ele: ó, mas fala pros teus amigos que aqui a gente dá flor de graça. Aí eu: ah, entendi, beleza. Ele: marihuana, marihuana. Então a galera aqui fuma bastante. Pra quanto lugar tem, como é legalizado, né? Vendem bastante no hostel e tudo quanto lugar você acha muito fácil. E vamos ver como é que é a Argentina. Punta del Este também a galera fuma bastante. Em Valizas também. Agora Punta del Diablo a gente não viu, mas também a gente não conviveu com muita gente lá, né? Não sei falar. É uma nota interessante do Uruguai. E é isso, simbora! Chegando em Montevidéu, a gente foi pro shopping para poder encontrar algumas roupas de frio, porque a gente ainda não estava preparado para entrar na Argentina. E como iríamos para Bariloche, a gente precisava de roupas para neve. Grande estopa, né? Vai querer. Felicidade da. E depois de algumas comprinhas, a gente voltou pro hostel e teve a felicidade de descobrir que a energia tinha acabado. Então foi muito interessante a nossa noite. Achando o quê? Depois não.
ruim. Tá bom. Tô rindo pra ser um garoto. Vai pintar os moedos? Moedos. Agora dá pra ver você. Olha que linda. Que dama. Olha o outro robôzinho. Fala galera, diretamente do nosso hostel aqui no Uruguai, em Montevideo. Estamos indo agora pro mercado. Qual que é o nome do mercado, né? Mercado del Puerto. Mercado del Puerto. E depois a gente vai pra Cidade Velha, que é a cidade mais antiga aqui. E depois a gente vai dar uma andada aqui pro Montevideo, porque não tem muito de aventura, mas o legal aqui é passear pela cidade, fazer compras. Tanto aqui ontem a gente foi na Zara e a gente foi em algumas outras pra dar uma olhada nas roupas de neve, porque como a gente vai pro Bariloche e tava tudo muito caro em outras cidades, então a gente deu uma olhada aqui, tá com os preços melhores, mas me disseram também que na Argentina tá bom de comprar roupa de frio e roupa pra neve, então vamos ver. Mas é isso, vamos pro Mercado del Puerto. Vamos. Bom, chegamos no Mercado del Puerto, mas muitas coisas estavam fechadas, então basicamente foi um local legal para poder almoçar. Então assim, é um local que eu recomendo se vocês querem provar uma comida típica. Então andamos um pouquinho pelo mercado, algumas lojas ainda estavam abertas, né, de lembrancinhas. É uma boa opção para quem está buscando algumas lembrancinhas, mas eu realmente recomendo como um local para alimentação, é um bom local para comer. E saindo do mercado, fomos passear um pouquinho, né, pelas ruas para conhecer um pouquinho. Entramos em algumas lojinhas.
E depois de andar um pouquinho, a gente foi numa padaria local para experimentar alguns quitutes. E as medialunas, que não dava para deixar de fora, né? Então andamos um pouquinho para poder achar um lugar legal para poder sentar e experimentar. Mostra aí, Ana, o que você comprou? Comprei alfajor de coco com doce de leite. Nossa, mas é bom. É bom? Ela comendo doce de leite, sou meio alérgica. Morrendo depois. A produção come. É isso, experimenta. Tá faltando a gente experimentar as empanadas, mas a gente não achou, que é domingo. E parece que é dia dos pais, eu não sei se é dia dos pais, gente. Viajando tem tudo, já não tô amiga do data. Mas... Bom. Domingo, dia dos pais, parece que tá fechado. A gente foi no mercado, não tava aberto. E o que a gente queria experimentar mesmo era as empanadas. Então, vamos ver se a gente acha.